a gente. Cheguei aqui, ó. Vou dar umas batidinhas e vamos ver se vai entrar alguma coisa. Tá ventando muito, isca de superfície no, com vento assim, é. O vento tira um pouco o trabalho da isca. Entrou. Ih. Pior que ela é pequenininha, gente. Essa eu vou soltar ela. Essa eu vou soltar porque ela é muito pequena. Mas entrou uma aí. Acho que deu pra vocês verem, ó. Aí, olha o tamanhozinho. Pequeno. Vou soltar ela. Tem uns... um palmo. Um palmo tá muito pequeno. Pegou, olha, escorrega muito, cara. Filha da puta. Meteu alicate aqui, eu quero ver ela fazer graça agora, hein, cara. Pera aí. Aí, pior que... ah, filha da puta. Vamos soltar a bichinha? Então vai lá, ó. Vup. Tchau. Vamos continuar, vamos ver. Aqui ali bem na beiradinha. Entrou, pessoal. Essa aqui é boazinha, essa aqui é maiorzinha, mas não é tamanho que eu espero, não. Vou tirar ela aqui. Essa aqui é show de bola. Essa tá bonita. Vou tirar ela aqui. Essa aqui já tá dentro dos padrões, né? Já tá com... essa aqui já tem uns 30 centímetros, né? Eu acho que a da traíra é 25, se eu não me engano. Eu vou levar ela. A gente fazer uma fritada boa lá. Então é isso aí, vamos continuar aí. Entrou. Entrou, pessoal. Ó, vamos ver se ela não... ah, escapou. Era boazinha, né? Mas vamos lá, vamos continuar aí. Ah, entrou. Essa parece que tá fisgada, hein? Vamos ver, essa parece que não... vamos ver se ela não escapar. Boa. Que aqui tá difícil para tirar, muito mato, mas ela é boa. Agarrou no mato ali, vamos ver, consegui tirar. Força danada, bicho. Pegar ela aqui pra... pegou legal. Aqui é um brejo, pessoal, ó. Como vocês podem ver aí, ó.
aqui tem que estar disposto a pescar com as canelas na água. O negócio é feio. O negócio é esses caras aí lá do Tucuna, lá do Rio Grande do Sul. Os caras lá só pesca de boa, de arpão. Aqui o pescador de Minas Gerais aqui é sofrido. Vou tirar esse garaté aqui, pegou com pressão, cara. Pegou dos dois lados da boca. Opa! Aí, galera. Não é muito grande não, mas dá pra brincar, né? É, já tá na medida aqui, ela tem uns 50 centímetros, tá? E eu vou levar, é claro, né? Mas se eu pegar menor que essa, eu solto. Beleza? Aí, uma traíra aí, ó, bonita. Bateu legal na superfície ali. Uma correu ali. Vamos ver se ela vem. Ela correu atrás da isca, mas ela não teve coragem de bater, não. Vamos ver se ela vai entrar agora. Quero mostrar pra vocês ela entrando na isca, mas toda hora que eu filmo não entra. Vamos ver. Bateu. Cortou o nylon. Levou a isca embora. Charutou a isca, levou embora. Sacanagem. Essa era boa. Essa era maior que essa última aqui. Beleza, vamos colocar outra isca aqui e vamos embora, né? Vamos continuar. Aproveitar aqui, pessoal, que eu vou colocar outra isca, porque aquela lá já era. Vou ensinar um nó pra vocês aqui, eu não uso nada. Não uso nada, tem gente que usa aí uns grampinhos, negócios aí, mas eu não uso nada porque costuma atrapalhar o trabalho da isca. Então eu vou ensinar um nó aqui, ó, que muitos pescadores sabem, mas tem muitos que não sabem também. É, você passou aqui, segurou, você dá umas 7 voltas ou 8 aqui, ó. Tem muito pescador que sabe, mas tem muito também que não sabe. Pra quem tá começando agora, esse nó é muito bom. Dê umas 8 voltas, você vai passar aqui dentro. Você vai passar a ponta do nylon dentro do buraco aqui. E vai puxar. Puxou bem. Depois é só você dar mais uma. Só você dar mais uma puxada aqui, ó. Ó. Já era, ó. Já era, não solta mais. Só se arrebentar mesmo. Porque esse nó, quanto mais puxa, mais ele aperta. Então essa é uma dica aí pra quem tá iniciando aí. Mais uma, pessoal. Aí, ó. Não é muito grande não, mas vamos ver se ela não escapar. Vamos tentar tirar ela aqui. Tentar tirar aí, ó. É bonita. Tá na medida, hein? Tá na medida. Uns 30, tem uns 30 aí. Não sei se na imagem vai aparecer, aparentar, mas tem uns 30 centímetros, tranquilo. Ou mais, tem mais, se eu não me engano tem mais um pouquinho. Beleza, vamos continuar aí, vamos lá.
Entrou outra, mais ou menos do mesmo tamanho. Eu tô com a isca de fundo, de meia água, e ela tá vindo aqui, ó. Ó, ela vai brigar aqui, ó. Ó, se não escapar, tá na mão. Mais ou menos o mesmo tamanho que aquela, né? Então é a segunda aí, ó. Opa! Pera aí que... Opa! Epa! Aí ela aí, pessoal. Agora acabou de escurecer, umas 6 horas agora. Consegui pegar mais uma aí, ó. Boa também. Tamanho daquela, mais ou menos, aproximadamente. Traíra boa. Bem fisgada. Ó. Deixa ela brigar. O bicho tem um dente. Opa! Calma! Tem uns dentes danados, bicho. Vamos lá. Aí, ó. Tá aí. Mais ou menos uns 40 centímetros. Tá dentro da normalidade. Então eu vou levar, é claro. Né? Beleza, vamos lá. Vamos ver.